Oi, gente, tudo bem? Nós estamos começando mais um Café com Conversa e hoje o tema é pensar o sexo e o gênero. Vou comentar com vocês que o Café com Conversa é uma parceria entre a Secretaria de Comunicação da Unicamp, a Casa do Professor Visitante da Funcamp, que é o café onde nós estamos, e também a editora da Unicamp. Hoje eu tenho duas convidadas muito especiais para conversar com a gente sobre esse tema de sexo e gênero. Eu vou conversar com a Amara Moira. Ela é feminista, militante pelos direitos LGBT. Ela é escritora do livro, né? E Se Eu Fosse Puta? É um relato autobiográfico sobre a transição dela de gênero e também sobre a experiência como profissional do sexo. A Amara, ela é a primeira a defender o doutorado aqui na Unicamp com o nome social. Então, isso foi em fevereiro deste ano, né, Amara? E ela defendeu, é doutora em crítica literária pelo Instituto de Estudos da Linguagem. E também conosco está a professora Regina Facchini. Ela é atual coordenadora do PAGU, nosso núcleo de estudos e pesquisas em gênero, né? Também é professora do curso de Ciências Sociais e também de Antropologia, professora de pós-graduação, ambos os cursos do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp. Tudo bom, pessoal? Então tá bom. Antes da gente começar a conversar, só queria destacar o livro da editora da Unicamp que a gente sugere para leitura nesta edição. O livro se chama Pensar o Sexo e o Gênero, justamente dá o nome ao programa, da Eleni Varicá. Acabei de saber que o sobrenome dela, a pronúncia é Varicá, né? É uma referência na área. Então a gente sugere esse livro, ele é traduzido, né, de 2016 aqui pela editora da Unicamp. Gente, eu acho assim, a gente planejou várias perguntas, tivemos a oportunidade de bater um papinho antes da gravação, mas a gente pode começar do começo, que é a parte conceitual. Cis, trans, LGBT, gênero, afinal de contas, quais são esses termos? O que são esses termos que tanto despertam ainda curiosidade e desconhecimento por parte de muitas pessoas? Quem vai começar, vocês podem decidir. Ah, posso falar um pouco sobre essa questão do o cis e trans? Me interessa, é um debate que me interessa muito, né? Porque é isso, faz parte de uma população, de um grupo da população que foi nomeado, né? Que recebeu essa nomeação, trans. E quando a gente pensa o que é trans é aquilo que cruza uma linha, né? Então, transamazônica, transatlântico, é aquilo que cruza um determinado espaço. Estão dizendo que nós cruzamos alguma coisa, né? Talvez isso que separaria homens de mulheres, nós fomos criadas em uma direção e reivindicamos estar do outro lado, ou em cima da linha, ou em nenhum lugar. Então, um trans, né? Alguém que rompe com essa direção para o que foi criado. E ao mesmo tempo, mas é interessante pensar que se nos criaram e se estão nos compreendendo enquanto pessoas que cruzam essa linha imaginária que separaria homens de mulheres, existem as pessoas que não cruzam essa linha, né? E aí vem a necessidade de a gente nomear também o que não cruza. E a gente trouxe justamente o conceito que seria um par de opostos com a palavra trans, né? Trans e cis. O cis é o que não cruza nem. Cis é o que permanece sempre de um determinado lado, né? Cisjordânia, aquela região que está de um lado do Rio Jordão. O antigo nome do Uruguai, né? Cisplatina, né? O que está para cá do Rio da Prata, né? Então, e quando a gente pega na química orgânica, né? Então, quando tem moléculas dos dois lados, então é trans. Quando está do mesmo lado, é cis. Então, isso significa que ao nos chamarem de trans, ao dizerem que estamos cruzando uma linha, estavam também falando sobre pessoas que não cruzam essa linha. Só que a gente, isso tudo são metáforas, né? A gente precisa pensar em termos práticos o que significam essas metáforas, o que significa cruzar e o que significa não cruzar essa linha. Então, cis e trans são tentativas de nomear grupos populacionais, né? E, só que a única nomenclatura que foi aceita até agora foi a trans. E agora a gente, se empoderando, está tentando nomear quem nos nomeou e nomear o que não é nós. Até como uma forma de compreender o que somos, né? E muita resistência tem por parte disso, assim, né? Mas a questão do heterossexual também já tinha resistências, né? Você quer comentar um pouquinho sobre isso, Regina? Então, Até falando sobre gênero, não, todo né? esse debate, né, sobre cis e trans, ele está dentro de um debate maior, que é o debate de gênero, né? O debate de gênero, ele surge a partir dos debates feministas, então surge a partir de um debate que é do movimento social, né, do movimento social feminista e de como ele passa a se dar também dentro da universidade a partir de um dado momento. Quando a gente fala de gênero, né,
Acho que se a gente pegar a definição da autora que a gente mais trabalha, que é a mais difundida no Brasil, que é a Joan Scott, foi um dos primeiros textos traduzidos, né? Gênero é uma forma de dar sentido às relações sociais de poder que são baseadas nas diferenças que são percebidas entre os sexos. Então, a gente não está falando da diferença entre um corpo masculino e um corpo feminino, mas como socialmente percebemos isso e que impactos isso tem, né? Isso tem impacto para as mulheres e para os homens cis, mas também tem impacto para as mulheres e homens trans e para as pessoas trans que hoje se identificam como não binárias, né? Que é uma discussão que é diferente da discussão de sexualidade. A discussão de sexualidade é aquela que vai nos levar às outras letrinhas da sigla. L, G, B. Né? Então, gays e lésbicas, homossexuais, bissexuais e heterossexual como categoria externa, né, a essa. E aí a gente está falando de sexualidade, né, de como é que as pessoas lidam com o prazer sexual, como é que elas constituem a partir daí, ou não, relações que são sexuais, ou que são afetivas, ou que são familiares, ou, né? Esse é um outro debate. Uhum, muito bem, acho que ficou bom apanhado. Vai lá, Mara. Uma coisa que é interessante pontuar disso é justamente que a palavra heterossexual, a princípio, ela foi recebida com desconfiança. Uhum. Né? Algumas décadas atrás, se perguntava para as pessoas se elas eram heterossexuais, elas falavam que não, elas eram normais. Porque elas têm o pavor de um novo termo que dissesse o que elas são, as rotulasse. Né? As pessoas que estão de acordo com a norma não gostam de ser nomeadas. E com o cis idem, né? E com o cis idem, é a mesma questão, né? Então, cis, eu? Aquelas pessoas trans ali, mas o que não é trans não precisa ter nome, é o normal. Eu gostaria muito. E o trans é o anormal, né? Sim, né? Com isso acaba sendo o anormal. Ah. Mas eu gostaria que um dia a sociedade se desse conta de que a normalidade é algo perverso e que se sentisse incomodada de estar sendo categorizada como normal. Porque o que é normal é o que é legitimado e cria uma categoria que pode ser violentada e excluída da sociedade. Regina, por aí. A Regina tocou num ponto, assim, que eu acho que ela meio que deu uma boa condensada no teor da nossa conversa, que é essa, o trabalho, a questão do contexto político e de poder onde os estudos de gênero estão situados, né? Eu acho que era legal a gente fazer um resgate, assim, histórico de como isso foi sendo estudado, como isso foi se posicionando, enfim. Toda essa militância, a gente tem muitos dados interessantes que vêm, inclusive, do século XIX. Você pode fazer rapidamente um resgate para a gente disso? Nossa, é muito amplo. É muito amplo. Quando a gente pensa tanto nos feminismos quanto no movimento que hoje a gente chama de LGBT, a gente vai encontrar antecedentes lá no século XIX. Né? Tanto com os movimentos sufragistas, quanto as mulheres presentes dentro do debate do processo de abolição da escravatura, né? Então, a gente tem discursos de mulheres negras, ativistas, ex-escravas ou em processo de libertação, né? Isso lá no século XIX. Com relação ao que a gente chama de LGBT hoje, ou LGB, né? A questão da homossexualidade também. A própria categoria homossexual, ela surge, né, de pessoas que eram médicos ou próximos dessas ciências médicas e que cunham esse termo para evitar falar daquilo que se chamou de homossexualidade como como algo que fosse um crime. Porque alguns códigos penais de alguns países tomavam a relação sexual entre duas pessoas de mesmo sexo como sendo criminosa. Né? Isso é século XIX. Uhum. Aí, no século XX, a gente vai ter, a partir da década de 40, uma retomada do movimento homossexual aí de modo mais popularizado. Já eram os movimentos homófilos. Aí, quando chega na década de 60, a gente tem um movimento homossexual que leva a... mais próximo do que a gente conhece, né? Você tem a revolta de Stonewall, você tem aquela, no contexto estadunidense, mas em outros países também está presente essa coisa de dizer, bom, nós existimos, né? E nós temos direitos que precisam ser respeitados. Esse é o início
do movimento homossexual. O movimento feminista também, nos anos 60, vai ter outros desdobramentos, né, também exigindo os direitos civis e também denunciando relações desiguais de poder. No Brasil, né, o movimento feminista ele tem um momento que é o momento do sufragismo, que é do direito de frequentar escolas, que é as coisas mais básicas que os homens podiam fazer, votar, mulher não podia votar, né? E tem um momento que vem depois com os debates mais contemporâneos, né? As questões relacionadas desde creche, né, como um lugar onde as mulheres trabalhadoras podem deixar os seus filhos e assim serem menos dependentes economicamente, a todas as questões relacionadas à violência, as questões relacionadas à saúde sexual e reprodutiva, a questão do aborto, né, e o movimento homossexual, que num primeiro momento reivindicava muito a questão do combate à violência, né, depois surge a epidemia do HIV/AIDS, que também foi algo muito complicado, e que gerou as primeiras políticas públicas. Né? E aí a gente chega num momento que, passado aquele período, porque esses movimentos que começam a aparecer mais com o que a gente tem hoje no Brasil, eles se dão na década de 70, né? No contexto da abertura política. E a partir do momento seguinte, que é o momento de redemocratização, a gente começa a ter espaços de abertura de diálogo do Estado com a sociedade civil para pensar políticas públicas. Tudo isso vai produzir uma multiplicação do que a gente chama de sujeitos políticos, né? Então, o movimento que se chamava homossexual, ele não vai mais chamar só homossexual. Ele vai chamar LGBT, né? Na minha que vai agora a gente tem, inclusive agora se formando a primeira associação nacional de pessoas intersexo, né? Mas esse é um processo. Ele vai mudando muito, né? Vai por quê? Naquele momento em que se abre a possibilidade de ter direitos, né, e do Estado dialogar com a sociedade civil e pensar o que é que essas pessoas precisam, né, as pessoas vão ter que responder duas perguntas, basicamente. Quem são vocês e o que vocês precisam? Né? E quando se pergunta quem são vocês, as pessoas percebem que gay não é igual a lésbica, que não é igual a trans, que não é igual a bissexual, que travesti não é exatamente igual a transexual, né? E agora as pessoas intersexo, que durante muito tempo foram silenciadas, porque suas histórias são apagadas, né, elas estão também se colocando em público. Pegando esse ponto dessa abertura, desse maior diálogo que começou a acontecer com o Estado e com as pessoas, enfim, com esses avanços, como que vocês avaliam o Brasil hoje? Eu queria ouvir a Mara um pouquinho, principalmente em relação a esses impactos na prática, né? Por exemplo, a questão do nome social, Amara. Como que você avalia isso hoje? Como que na prática isso acontece? Realmente esses avanços na legislação, eles realmente significaram, mas até que ponto a sociedade e a mudança cultural ainda não é suficiente, sabe? Queria que você falasse um pouquinho da sua vivência, da sua experiência. Eu fico pensando, por exemplo, 10 anos atrás, mais até. Eu lembro que eu começo minha transição faz só 4 anos, né? Então eu vivi esses últimos 4 anos intensamente, que é um momento de muita visibilidade das questões trans. A ponto de, agora a gente está comemorando, né, a primeira jogadora de vôlei trans, a primeira comissária de bordo trans. Não, olha essa coisa que a gente está comemorando, né? Mas a gente tem que comemorar, porque é a primeira aí naquele espaço, sabe? E a gente precisa, então, comemorando com muita resistência, com muita resistência. É um comemorar, mas é uma tristeza. 2018 a gente está comemorando a primeira comissária de bordo. Né? Então, mas é necessário, né? Porque é isso, a gente não estava ali naquele espaço, agora estamos, né? Mas... Então, e eu lembro, então, sei lá, uns 10, 12 anos atrás, quando antes da minha transição, as minhas amigas trans, para elas irem, por exemplo, no hospital. Eu lembro de ir no Mário Gatti com uma amiga trans e que para ela aceitar ir no hospital, necessitando, precisando mesmo, eu tinha que ir com ela antes da minha transição e quando falassem o nome masculino, eu me levantava e fingia que era comigo.
né? Para a gente entender o quanto o nome, sabe, o respeito ao nome, a exposição desse nome pode fazer com que a gente abra mão de buscar um serviço de saúde, né? Um serviço que é tão básico para a comunidade, para a sociedade como um todo, né? Então, a gente abre mão da escola, a gente abre mão do hospital, e às vezes nem é um abrir mão, né? É um ser expulsa mesmo. Janaína Lima, que é uma figura importante, uma travesti importante da militância aqui de Campinas, foi expulsa do culto à ciência com pedradas, quando ela e a amiga se assumiram, né? Então, teve que voltar depois para terminar o seu ensino médio, né? Então, é um pouco isso. Hoje a situação é um pouco diferente, né? Mas é um pouco diferente em algumas bolhas que a gente vai construindo. Eu tô morando em São Paulo, por exemplo. Uhum. Lá eu posso ser professora, uhum, né? Lá eu fui contratada por um cursinho para dar aula de literatura. E é interessante perceber que os alunos estão levando isso com muita euforia, né? Então, eu dou aula em estúdio, eu dou aula para câmeras para o Brasil inteiro e já cheguei a dar uma aula para 4 mil alunos em tempo real. E não tive nenhuma crítica sobre essa aula. Tive, ao contrário, um monte de alunos falando que foi a aula da vida dessas pessoas e tudo mais. E eu fico pensando, aqui em Campinas não existe muita possibilidade. Então, o quanto a gente está, ao mesmo tempo, perto de São Paulo e longe de São Paulo. Ali é possível ter uma vida, ali é possível ter lugares onde a gente consegue existir, e aqui a gente está muito ainda dentro da Unicamp, né? Dentro da Unicamp a gente consegue espaços de sobrevivência, eu consigo ser respeitada, ter o meu nome, né? Mas quando a gente vai saindo da Unicamp, saindo de Barão Geraldo, a gente começa também a descobrir que a cidade não é tão amistosa. E quando eu penso no nome social, é isso, né? O STF agora acaba de decretar que a gente vai poder ir nos cartórios e retificar o nome. A mudança do nome no cartório, ou seja, o nome social agora. O nome no próprio documento, né? E aí isso vai ser o nosso nome de registro. Uhum. Isso é muito legal, né? Porque antes, com essas políticas de nome social, a gente estava tentando instituir políticas em todos os espaços onde pessoas trans pudessem ir. Então, ali no hospital, na biblioteca, na padaria, na escola. E aí descobria que tinha um espaço onde não tinha instituído, então ali a gente ia ser desrespeitadas, né? Fui pegar voos recentemente, a ANAC até hoje não tem nenhuma política de nome social. Isso fez com que gritassem o meu nome no dentro do avião para se certificar de que eu tinha entrado mesmo, e eu não quis me levantar para dizer eu sou essa pessoa, porque estão gritando meu nome de registro. Se não querem ter uma política de nome social, não cobrem que eu me levante na hora que gritarem meu nome de registro, né? Mas aí o banco me dá o cartão de crédito com nome social, mas na hora que eu vou usar, pedem meu RG. Aí comparam. Aí dizem que não é o meu cartão. Entende? Então, ou seja, essa política de nome social, muitas vezes, ela cria também empecilhos para nós, né? Mas embora ela seja um avanço em muitos espaços, na maioria dos espaços. Não, eu acho que foi... Posso? Claro! Não, eu fico pensando, né? O nome social foi o começo quando ainda não era possível fazer a mudança legal. Essas mudanças legais para LGBTs, de modo geral, no Brasil, elas não têm vindo, né, pela via do legislativo. Elas têm vindo pela via do judiciário. Uhum. Né? Então, agora a gente tem a possibilidade da alteração de nome. Mas eu fico pensando, bom, primeiro, o quanto foi importante a gente ter tido o nome social, né, e a transformação que isso trouxe. Uhum. Porque eu sempre penso muito no que foi a possibilidade de inclusão do nome social no Enem. Uhum. Né? Inclusive tem... Que é recente também, né? A Brumi, que está aqui, que é uma aluna nossa, a gente tem discutido isso no projeto dela, né, de iniciação científica, do quanto é importante que a universidade tenha sinalizado, e isso é uma política pública que não custou dinheiro. Uhum. Olha, você chega no Exame Nacional de Cursos, que é o que dá acesso à entrada na universidade, tanto pública quanto na privada, a partir das bolsas, né? E você diz que a pessoa pode se inscrever com nome social. Isso é o mesmo que dizer você, que esteve excluída desse espaço, ou excluído desse espaço, durante tanto tempo, a gente quer você aqui. Agora, por outro lado, você tem um direito garantido hoje de mudança de nome. E aí, a gente esquece o nome social? Ou vamos descartar? A gente não precisa mais discutir o nome social e o respeito ao nome social? Eu acho que não. Né? Primeiro, porque a gente tem pessoas que se identificam como não binárias, e elas não necessariamente podem
não necessariamente vão querer mudar de nome. Uhum. A gente tem pessoas que estão começando o seu processo de transição, né? Por que que a gente tem que forçar que a pessoa vá lá e mude logo o nome dela? Não, vamos... O nome social, ele deve permanecer, ele deve continuar sendo discutido e apoiado como esse momento, né? Como algo que você tem ali para esses... Para esses contextos ambíguos ou para esses momentos em que as pessoas estão se encontrando ainda. É um direito que a gente não deve esquecer. Como que está se dando a participação política? E aí, novamente, a gente vai pensar em sujeira estatística e comemorar a sujeira estatística. Não estou falando de militância, né? Sim. Estou falando de participação em política. Na política institucional? Em políticas públicas, em propostas, enfim. Uhum. Como é que isso está avançando hoje no país? Eu penso na última eleição, nas candidaturas que houveram. A gente conseguiu contabilizar no país inteiro 100 candidaturas trans, né? A maioria de mulheres trans ou travestis, um ou outro homem trans só. Mas pensa 100, nossa, que número gigantesco. Brasil inteiro. Só Campinas foram 800 candidaturas. Só Campinas tiveram 800 candidaturas geral. Então, Brasil inteiro a gente teve 1/8 do número de candidaturas só da nossa cidade aqui. Então, isso já mostra o quanto a gente tem que avançar nesse espaço. Mas 100 foi um recorde. 100 foi um número muito marcante. Eu sei que a Regina tá louca para falar um pouquinho da questão de políticas públicas, direito, está aqui piscando para mim, a gente lá com o relógio rodando. Então eu vou assim, vamos emendar isso com a questão dos avanços da universidade, né? Falando um pouquinho da questão do PAGU também, em relação a mudanças e a evolução disso, das pesquisas na área de gênero, para depois a gente dividir a nossa função aqui com a plateia presente nesse café hoje, né? Vai lá, Regina. Sim, é porque até um desses lados, né, das pessoas trans estarem chegando agora em maior número na universidade, ainda é um número muito pequeno, mas é maior do que a gente tinha, né? Tem uma mudança que se faz na produção do conhecimento, né? As pessoas chegam aqui com outras questões, assim como foi quando a gente começou no IFISH com a questão das cotas na pós-graduação. As pessoas negras chegando, assim, trazendo uma série de questões, questões teóricas, questões metodológicas e novos recortes de pesquisa para a gente, renovando a nossa produção científica. Né? O PAGU, ele começa aqui na década de 90. Né? A década de 90 é um momento em que você tem, na política brasileira... A gente está aí com 25 anos, né, de PAGU. Na política brasileira, o que é que tinha? Já tinha uma abertura de espaços de interlocução entre sociedade civil e Estado no Brasil. Já tinha passado o período da redemocratização e era o período de organização de políticas públicas focalizadas, né, em uma série de grupos populacionais, as mulheres, um desses grupos, LGBT, outro desses grupos. Tá? Era um momento muito propício. Do ponto de vista da política internacional também, porque você tem a Conferência das Nações Unidas de Cairo e a de Beijing, né, em 94 e 95, que vão afirmar direitos sexuais e direitos reprodutivos como direitos humanos. Então, o PAGU ele nasce nesse momento. E ele nasce já com uma série de demandas que vêm tanto do feminismo quanto desses aparatos estatais que estão sendo criados para atender à demanda dos movimentos feministas e também dos movimentos LGBT. Então, hoje, por exemplo, a gente tem linhas de pesquisa, né, que falam de violência, de tráfico sexual, da questão das prisões, família, as relações afetivas e amorosas, mídia, as questões... masculinidades também, as questões no âmbito cultural, né, da produção dita cultural, cinema, teatro, como é que essas questões de gênero vêm sendo trabalhadas, as questões de sexualidade, na ciência, como é que é as mulheres na ciência, né, as perspectivas teóricas, o que está acontecendo com elas. E assim, uma das características do PAGU sempre foi não fazer aquela abordagem que é uma abordagem, coitadinhas das mulheres. Não, né?
A gente está aqui falando de gênero, que é uma relação social de poder, e a gente vai pensar como é que essas mulheres se inserem nas relações sociais de poder. Em determinados momentos, sim, em situações em que elas estão vitimizadas, mas elas também como sujeitos que reagem. Né? Como é que se produz essa... Por exemplo, o movimento feminista ou as respostas que as mulheres dão em determinados contextos em que elas estão subjugadas. Né? Porque um dos pressupostos de trabalhar com gênero no Pagu sempre foi pensar que a gente não está olhando para essa relação de submissão das mulheres como algo que é estável. Né? Isso é algo que é disputado o tempo todo. É claro que a gente tem indicadores muito complicados, né? Para as mulheres. Eu acho que as mulheres melhoraram muito quando a gente pensa no acesso à escolaridade, por exemplo. Né? Quando a gente vai pensar as relações de trabalho, a gente ainda tem mulheres mais escolarizadas, que trabalham nos mesmos cargos e que ganham menos. E quando a gente vai olhar, por exemplo, para a representação política, né? A gente vai ter algo muito ruim. A gente está, assim, eu estive olhando para fazer um artigo recentemente que foi publicado no jornal da Unicamp, pensando os direitos humanos das mulheres, né? E o Brasil, assim, ele cai muito nos rankings que avaliam, né? Como é que a gente tem lidado com a questão da desigualdade de gênero por conta de como a gente deixa as mulheres à margem da política e à margem do acesso a elas mesmas representarem, né? Nesse âmbito do legislativo, dos partidos e de concorrer a cargos eletivos de representação. Né? Isso realmente é muito complicado. Um dos marcos que estão aí no Pagu desde os anos 90 é trabalhar com gênero articulado a outras relações de poder. Né? Sexualidade é uma delas. Esse é um dos marcos. E esse é um dos marcos que está no... Isso é uma das questões que está trabalhada no livro da Eleni Varricá. Né? Eleni Varricá trabalha com pensar o sexo-gênero a partir aí da questão de como se constroem as diferenças. Né? Pensar a construção de diferença e de várias diferenças, relações sociais de poder, né? Que se entrelaçam e que se produzem mutuamente, é uma das marcas do que a gente faz no Pagu hoje. Isso aí, Regina. Então, ela fez uma muito pertinente, uma alusão ao livro da editora da Unicamp, que é a nossa referência hoje de leitura, que é Pensar o Sexo e o Gênero. Ou seja, vocês podem adquirir também essa literatura, né? E, bom, chegou o momento do programa, marca do Café com Conversa, que a gente joga a bola para a plateia aqui presente, né? Então, a gente preparou aqui algumas questões, é lógico que o debate vai longe, enfim. Mas a gente queria convidar o pessoal para fazer perguntas e, por favor, né, levantar a mão, se apresentar. Enfim, podem perguntar para as duas, pode perguntar para uma ou para outra. Enfim, o canal está livre para a plateia aqui presente. Perguntas? Oi, tudo bom? Tudo bom. Eu me chamo Luiz, eu estudo na Unicamp. E eu fiquei com uma seguinte questão na minha cabeça. Pensando nas questões de gênero, nos avanços da discussão e de como essa discussão se foca na dicotomia entre diversos papéis sociais construídos culturalmente e socialmente, eu queria saber como os estudos, as pesquisas sobre transexualidade ajudam nessa discussão, porque, de alguma forma, ela rompe um pouco com essa dicotomia que se é pensada, etc. Eu queria saber mais como isso entrou nas pesquisas mesmo, nos estudos, etc. Eu acho que a gente nunca teve um olhar, Luiz, muito, muito dicotômico aqui como a gente pensa as questões de gênero. Tá? O próprio conceito de gênero, quando ele surge, né, é para pensar isso como relacional, não é para pensar homem aqui, mulher aqui, sexo aqui, sexo como... corporal ou natural e gênero como social, né? Quando a gente fala em estudos de gênero, a gente já está falando exatamente num rompimento com
com esses dualismos. Quando o Pagu surge nos anos 90, já era exatamente o momento em que os estudos de gênero em âmbito internacional rompiam com os dualismos. Natureza e cultura, corpo-mente, sexo-gênero, homem-mulher. Era exatamente o momento, né, em que a Joan Scott tinha escrito o livro dela, né, que é o nosso ponto de partida para falar de diferenças, de relações sociais de poder baseada nas diferenças percebidas entre os sexos. Então, a gente já não estava mais falando de uma dicotomia. Mas eu acho que quando a gente tem a chegada dos estudos queer, né? E aí eu acho que Judith Butler é uma autora muito importante, e ela vai trazer aí ela vai trazer uma perspectiva a partir de qual muita gente achou que tinha que estudar a partir das pessoas trans era um jeito de quebrar o que sobrava, né, dessas dicotomias. A gente começou a ler Butler aqui em 97, quando eu entrei no mestrado, a gente já lia Butler, né? A gente lia em inglês, era difícil, né? Não tinha tradução ainda. Mas Butler vai se popularizar mesmo nos anos 2000, depois da tradução do livro, né? A tradução é um negócio super importante. Ela faz o pensamento, né, dos autores. E aí a gente tem, para além de centros que já tinham essa discussão mais adensadas, né, a gente vai ter uma difusão dessa discussão crítica em torno das dicotomias pelo Brasil todo, né? E aí sim, as pesquisas sobre pessoas trans, elas têm um papel fundamental aí. Mas elas surgem nesse momento. Claro que existia pesquisa sobre trans antes, né? Mas a partir desse momento que você tem o impacto da chegada da teoria queer, essas pesquisas, elas vão estar ali com maior quantidade e com esse papel de questionar a dicotomia, sim. Mas antes disso já tem história, sabe? A gente já está questionando dicotomia desde muito antes. Mais perguntas, gente? Boa tarde, meu nome é Isadora, sou professora do Departamento de Antropologia aqui do IFIX da Unicamp. Eu acho que a Mari e a Regina falaram um pouquinho, mas eu queria talvez dar espaço para elas falarem um pouco mais, né? A gente está aqui no espaço universitário, e aí, vendo, assistindo a fala delas, eu comecei a lembrar de um monte de coisa quando eu mesma entrei na universidade, lá em 98, na USP, né? Você não tinha pessoas que andavam de mão dada, pessoas do mesmo sexo, né? A discussão sobre trans era absolutamente invisível, não se fazia, né? E hoje a gente tem verificado uma mudança muito importante, em grande parte também por parte, né, do ativismo dos estudantes, acho que mais dos estudantes do que dos docentes, nesse ponto, mas também dos docentes e pesquisadores. Mas eu estou pensando basicamente nos coletivos que têm surgido, né, o próprio Transtornar, ou, né, os coletivos na universidade, que têm também feito a gente se movimentar. Né? Discussão sobre raça, eu acho, e racismo na universidade, acho que também acompanha um pouco essa perspectiva, mas a gente ainda tem muito a discutir, a pensar e a transformar nesse espaço da universidade. Né? Então, eu queria, talvez, vocês pudessem falar um pouco mais. Fico pensando também que a Mara, acho que transicionou também, né, estando já no espaço da universidade, né, e aí talvez vocês pudessem falar um pouco mais sobre como a universidade tem respondido a essas questões. Tem uma questão interessante, né, de pensar que parte gigantesca das pessoas trans, gigantesca, nem são tão gigantescas assim, a gente está falando de 20, talvez, né? Conheço, pelo menos, mas até ano passado, retrasado, praticamente todas as pessoas trans que estavam aqui na Unicamp passaram no vestibular e depois transicionaram. Ou seja, primeiro precisaram chegar, encontrar um espaço acolhedor e para só então conseguir imaginar isso como possível, fazer a própria transição. E agora, com o fato do Enem tá sendo mobilizado, com o nome social tá sendo garantido nas escolas, muito provavelmente vai começar a vir alunos que já tinham se assumido muito antes, porque quem se assume um pouco depois acaba conseguindo
fazer uso desse privilégio que é existir para o mundo como pessoa cis por mais tempo e se poupar de violência externa transfóbica. Né? Então você se violenta para não deixar que o mundo te violente, então você tenta caber dentro de um armário e com isso você vai entrando em lugares. Uma forma de se proteger e... Uhum. Eu começo minha transição dentro do doutorado, com uma bolsa... E sofre mais ainda, né? Não, com uma bolsa de estudos, assim, eu tinha condições de me bancar. Minha família quisesse me botar na rua, eu podia me bancar. Né? Eu tinha um nome para negociar com a sociedade, com a minha família, a minha aceitação. Porque eu sou a primeira pessoa na família a fazer doutorado. Então, não posso mais já ser chamada só de louca. Sabe? Como assim louca? Tô no doutorado, sabe? Então, mas é isso, né? O que eu ouvi do meu pai naquele momento foi que se eu tivesse feito isso na adolescência, talvez ele tivesse me batido até eu mudar de ideia. Então, eu estava muito mais vulnerável. E eu fico pensando um pouco nessa... Então, como a gente vai expandir essa blindagem para que pessoas que estão em situações mais desfavoráveis, mais vulneráveis, consigam também fazer sua transição no momento que for, sem ser descartadas por conta disso. Então, é uma questão, sim. Né? Na universidade, a gente vai aos poucos, começando agora, a ter alunos que entraram pelo vestibular já trans. Né? Então, é uma conquista. Né? Isso é importante, é importantíssimo. Mas, e aí pensando da perspectiva dos estudos, né? É interessante que durante décadas, né, foram produzidos estudos sobre pessoas trans, mas foi do movimento social que partiu essa vontade de nomear esse grupo que não é nós, né, o grupo cis. E houve muita resistência por parte até da universidade em entender esse nome como um conceito produtivo. Né? Talvez foi entendido a princípio como um conceito acusatório, você é cis, privilegiado, né? E na verdade era assim, e talvez tenha vindo com um pouco de ressentimento, porque é um grupo à margem que de repente consegue se organizar, se empoderar para nomear a norma, nomear quem não é nós, né? Não foram os homossexuais que nomearam os heterossexuais, mas no nosso caso foi diferente, né? Então nomearam aquele grupo marginal e aquele grupo se organiza e comete essa audácia que é nomear a norma, né? Isso é uau! E isso causou muito constrangimento, mesmo nos lugares mais desconstruídos, pode-se dizer, da universidade, né? Por exemplo, desfazendo o gênero, durante muito tempo, a questão do cis ali foi um dilema, né? Um evento super interessante, né? Sobre discussão de gênero, e ali o termo cis era considerado, muitas vezes, por muitas figuras que constroem aquele espaço, como um termo que talvez seja precipitado, mas ao mesmo tempo conseguem falar os trans, né? Então os trans, as trans, mas o que não é trans não precisa de um nome, né? Já tem nome, né? Mulher, homem, normais, sei lá qual termo que iam usar para isso, mas é interessante, então que fomos durante tanto tempo nomeadas, mas a universidade demorou para perceber a necessidade essas pessoas estavam produzindo saber sobre nós, não sentiam necessidade de nomear também de onde estavam produzindo saber sobre nós. E daí uma das questões que aceitar pessoas trans e a aceitação plena da nossa existência, a convivência conosco, ela traz questões muito delicadas, né? Porque aquela frase profética da Beauvoir, né? Não se nasce mulher, torna-se mulher. Quando pessoas trans passam a poder existir, essa frase ganha um significado que era completamente impensado para quando ela foi produzida. Ou seja, essa desgenitalização do gênero, desgenitalização da mulher, do homem, ela passa a ser sentida de forma muito mais profunda quando pessoas trans estão circulando pela sociedade. E aí as pessoas passam a ter que responder, né? O que é que te faz mulher, o que é que te faz homem, se não é o genital com que você nasceu? Né? Quando pessoas trans passam a existir, passam a poder existir, legitimam sua identidade, essa pergunta começa a ser feita. Enquanto estamos à margem, essa pergunta não é necessária que seja feita. A gente pode continuar acreditando que somos homens, somos mulheres, por conta do genital com que a gente nasceu. Né? Então, é um debate muito delicado. Muito profundo. Eu queria falar do movimento na universidade. Enquanto a Mara estava falando, eu vi que a Regina estava, sei lá, sorria, louca para comentar também. Eu vou deixar a Regina comentar alguma coisa rapidinho, aí daí a gente tem espaço para mais uma pergunta. É muito rápido, porque Isadora conta de 98, que o pessoal não andava de mão dada lá na USP, né? É. Mas aqui na Unicamp, assim, os anos 2000 é o ápice
da construção de políticas públicas para LGBT no Brasil. Ela começa nos anos 90 como política de combate à HIV/AIDS e os anos 2000 é quando se cria o Programa Brasil Sem Homofobia, né, que é uma resposta institucional em âmbito nacional e é onde a gente tem o maior avanço do ponto de vista de direitos LGBT. No âmbito da universidade, aconteceram coisas fantásticas. Né? Em 2001, eu era estudante aqui, a gente tinha um grupo, eu fui convidada para um debate, porque era do pessoal da graduação, e eu já era pós-graduação naquela época, e o pessoal tinha um grupo que chamava Diversidade Sexual aqui. Né? Esse grupo queria fazer um debate porque ele era diversidade sexual, as pessoas hétero queriam participar. E aí me convidaram para ajudar a fazer esse debate. Né? Mas o importante é que havia um grupo, né, ativista aqui, esse grupo ativista, ele fez parte da fundação de uma iniciativa que é muito importante, que foram os Encontros Nacionais Universitários por Diversidade Sexual hoje, Encontros Nacionais Universitários por Diversidade Sexual e de Gênero, que são encontros que acontecem mais ou menos com uma periodicidade anual e que vão circulando pelo Brasil, tá? E que incentivaram a criação de coletivos universitários por diversidade sexual e de gênero no Brasil inteiro. Na maior parte das universidades públicas no Brasil, hoje, a gente pode ter certeza que tem um coletivo, né? Aqui a gente tem o coletivo Babado, por exemplo, e tem o Transtornar, né? Que são coletivos que têm um papel muito importante, né? Essas pessoas que passaram esse tempo todo discutindo lá dentro do Enudes, tá? Elas se tornaram, tem várias gerações já, porque isso aí era o começo dos anos 2000. Pensa que essas pessoas estavam passando pela universidade... quantas? Quase 20 anos já. Pois é, são 15, por aí. Essas pessoas se tornaram professores universitários. Né? Essas pessoas se tornaram gestores de políticas públicas, essas pessoas faziam parte de conselhos. E eu acho que lembrar disso é super importante. Por quê? Porque depois dos anos 2010, a gente começa a ter um aumento do conservadorismo na sociedade que vai dificultando cada vez mais a gente ter resposta de política pública institucional, né, dadas para os direitos dessas pessoas. Tanto que a gente tem um avanço pelo STF, tá? Mas do ponto de vista de política pública e de legislação, isso não anda de jeito nenhum. É pontual que o STF tenha feito isso, tá? Até porque hoje... É importante hoje colocar acabou de sair, isso, né? É um retrocesso. É um retrocesso. Tá no meio do... E eu acho que é importante a gente falar isso, porque esse pessoal que esteve dentro da universidade fazendo esses debates, e a universidade ela é importante porque ela é o espaço para reflexão. Essas pessoas são as pessoas que vão ter condições de fazer frente, espero, né, a esse conservadorismo que a gente está vivendo socialmente. Quem teve a oportunidade de, no espaço da universidade, esse espaço, né, que às vezes é mais, às vezes é menos acolhedor, mas que permite a uma pessoa ter uma bolsa, por exemplo, no momento em que ela vai transicionar, né, ou uma pessoa que entra aqui e que se ela não fizer a carreira dela toda dentro da universidade para poder ter condições de inserção no mercado de trabalho melhores, ela não tem oportunidade de inserção no mercado de trabalho. Né? Então, esse ambiente, ele também é o ambiente que vai possibilitar essas pessoas terem uma reflexão acumulada e poder fazer frente a esse ambiente todo conservador que a gente está vivendo. Né? Eu espero. Bem, última pergunta, gente. Professor? Peter, eu sou da Faculdade de Ciências Aplicadas. E daí, durante todo esse bate-papo, eu tenho uma origem quantitativa, daí, né, que eu sou físico. E daí a Mara comentou sobre esse levantamento de 100 candidaturas trans em todo o Brasil e comparou com o número de candidaturas só na cidade de Campinas. Né? E a percepção é de que é pouco, né? No Brasil todo, 100. Mas qual que seria uma estimativa de um número de candidaturas que daria uma equidade na representação política? Quer dizer, como é que, por exemplo, hoje no jornal da Unicamp tem uma manchete lá de uma matéria sobre ciência e gênero, né, e a subrepresentação feminina entre os docentes. E aí a gente sempre fala de porcentagem, né, mas é algo que é fácil de construir uma porcentagem, porque está lá a certidão de nascimento, homem, mulher, né, aquele negócio, olha para o corpo e tal,
Mas aí, lembrando da frase, né, que você lembrou, da Simone de Beauvoir, que você não nasce mulher, você se torna. Então, é um grupo que vai se transformando, quer dizer, que vai surgindo, vai se construindo, ele não é determinado. Como é que a gente coloca uma... é possível, faz sentido quantificar alguma coisa nessa discussão toda? Observem que é um físico questionando números e um debate. Então é um exercício legal. Você tem uma ideia, né? Então, aqui na Unicamp, dentro das previsões, na época que dentro das previsões otimistas, a gente tinha, que eu acho que é com vínculo mesmo com a Unicamp, a gente deve ter 10 alunos. Mas entre ex-alunas, pessoas que acabaram eu acabei de defender, então já não tem mais vínculo, né? Talvez a gente chegue a 20, 30, né? Mas pega 10, num universo de 30 mil alunos, 0,03% é isso? Acho que é banana. Tá. Tá. Então, ó, pra gente pensar em números, né? E aí, se a gente vai pro Jardim Itatinga, o coração da prostituição aqui de Campinas, a gente estima que 2 mil trabalhadoras sexuais trabalhem lá diariamente, 100 são travestis. Então, 100 em 2 mil, parece pouco ainda, 5%. Só que 5% significa uma a cada 20 pessoas. Isso significa que cada pessoa aqui teria estudado com uma travesti, se essa fosse a porcentagem da sociedade, né? Na sua sala de aula, não é no seu colégio, na sua sala de aula teria uma travesti. Então a gente, pensando com expectativa de vida curta, que a gente tem uma expectativa baixíssima, né, e mesmo assim ali a gente consegue ser 5% daquele espaço. Né, e eu gostaria que a gente, se a gente for para o presídio, a gente vai descobrir que também a nossa porcentagem de pessoas trans no presídio, nos manicômios, também é considerável. Né, as pessoas que estão no armário ainda, por conta de a transfobia ser tão gigantesca que impede que a pessoa acredita que ela tem condições de assumir isso, de viver isso, né, ou as pessoas mesmo que ainda nem têm condições de pensar a si próprias como pessoas trans. Me disseram a vida inteira que eu era um homem, e eu acreditei nisso por muito tempo, até que eu percebi que isso não fazia sentido, que era um peso existir daquela forma. Né? Mas, voltando lá para trás também, né? Eu gosto de lembrar 78, o delegado Guido Fonseca, que é um delegado famoso por perseguir pessoas LGBTs, ele fez uma sindicância com travestis que se prostituíam no centro de São Paulo, e ele, em 6 meses, ele sindicou 460 travestis. 6 meses, só no centro de São Paulo. 78, sabe? Então, é importante lembrar esses números para a gente se dar conta que lá a gente não era poucas, né? Só que a gente está tão nesses não lugares que muitas vezes a gente acredita que somos poucas. Mas eu tenho essa pia convicção de que, a partir do momento que a gente vai podendo chamar a sociedade de nossa, transitar, até 10 anos atrás, travestis não podiam sair na luz do dia na sociedade. Tinham que ficar nos seus guetos, que eram os lugares onde aquele corpo era aceito, né, legitimado, ali que pertencia àquele espaço. Saía fora dali, você era lembrada o tempo inteiro, com todo tipo de violência física, verbal, simbólica, de que você não podia transitar nesses espaços. Eu acho, então, que agora a gente está conseguindo uma presença marcante na mídia, na sociedade, e, sei lá, que seja 1% da sociedade sejam pessoas trans. 1% de 800 é 8. Eu gostaria de 8 candidatas só aqui em Campinas. Né? Entende? A gente teve 2 pessoas trans em Campinas, mas foi um recorde também. Assim, né? Então, não é o número que a gente encontra em outros lugares. Em São Paulo, foi a Luísa, Tami, quem mais... Teve uma figura do PCdoB, 3 em São Paulo, sabe? Então, ou seja, não é assim, então Campinas teve 2, então o número proporcional em São Paulo, Rio, não é assim. São figuras que surgem do nada e que conseguem se bancar ali naquele espaço. Mas pensando em estatística, é isso que eu consigo te apresentar, né? O IBGE não faz pergunta de se a pessoa é trans ou não. Regina, quer colocar alguma coisa em relação à sua questão? Eu acho que, do ponto de vista de LGBT como um todo, a gente não tem sequer noção de quanto por cento da população, né? De quanto por cento da população a gente está falando. Teve o censo em 2010, perguntou sobre pessoas que coabitavam com uma pessoa do mesmo sexo. Teve lá um número super subnotificado e que também não dizia a respeito da sexualidade nem da identidade de gênero de ninguém. Dizia a respeito à coabitação, né? Mas a gente tem algumas metas do ponto de vista da política, né? A gente tem, por exemplo, uma meta de 30% de mulheres dentro dos partidos e dentro das candidaturas. A gente não consegue cumprir isso. Uhum. A gente não tem nem perto disso no nosso parlamento, falando de mulheres.
Né? Não estamos nem falando de LGBT, porque de LGBT é isso, né? Tem lá o Geo Willis, olha só. Né? Aqui em Campinas, na Câmara de Vereadores, a gente tem uma mulher. A segunda mulher mais bem votada ficou no número 52 na eleição geral. São 33 cadeiras. Temos uma mulher. Ela vai se candidatar agora para deputada estadual. Se ela for eleita, a gente vai ter uma Câmara sem mulheres em Campinas. Não sei quanto vocês acreditam que isso é absurdo, mas para mim isso é algo inaceitável. Campinas, uma Câmara sem mulheres. Né? E o companheiro de partido dela, que é o meu partido também, o PSOL, ele ficou 600 votos atrás dela. Ele poderia ter entrado no lugar dela. Então, ele poderia ter entrado no lugar dela, porque só fizemos uma cadeira. Né? Poderíamos já, desde do princípio, não ter uma mulher na Câmara. Mas a gente corre o risco de, no final desse ano, não ter uma mulher na Câmara. Gente, tem a Vitória, a nossa assistente, pediu para a gente passar o microfone para a última pergunta. Então, vamos lá, rapidinho. Boa tarde, eu sou o João, graduando em Sociais. Queria perguntar como levar esses conceitos para fora desse ambiente das ciências humanas, para os outros institutos, porque lá dentro isso é, como posso falar, isso é uma matéria, isso é tipo algo que você vai estudar, você vai se deparar, tanto nos três cursos, entendeu? Mas assim, como tipo sair dessa bolha, entendeu? Como levar isso para fora? Eu posso ser bem rápida, eu acho que não está na bolha mais. E já não está na bolha há muito tempo, na verdade, né? Eu tinha feito um... no meu último projeto de pesquisa, em 2011, eu levantei os grupos de diretório de grupos inscritos no diretório de grupos de pesquisa do CNPq em 2011. Havia 905 grupos. Recentemente, a professora da UFSC fez esse mesmo levantamento, já tinha 1.500. E eles estão em todas as áreas de conhecimento. Tá? Então, o conhecimento é produzido em todas as áreas, inclusive nas exatas. Tem gente pensando a partir de gênero em áreas de conhecimento que a gente nem esperava, né, que essas questões estivessem sendo discutidas. Agora, os debates são feitos? Quer dizer, ou fica só... Recentemente, eu tenho visto, assim, e tenho achado muito interessante, por exemplo, com os estudos queer, né, muitas áreas de conhecimento que não tinham contato ainda com os estudos de gênero, quando deu esse boom dos estudos queer, elas começaram a fazer esses debates a partir dos queer studies, né? Hoje, na área da saúde, eu estava outro dia sentada numa reunião com dois colegas que são médicos e são professores de duas universidades em São Paulo, tá? E eles estavam dizendo que estão debatendo questões de gênero com seus alunos, né? Até porque a gente tem um processo de popularização dos feminismos hoje, que tem a ver com a popularização do acesso à universidade, que tem a ver com popularização da internet. Própria mídia. Né? Então, hoje, a gente tem uma popularização dos feminismos. E os alunos demandam fazer as discussões. Né? Aqueles debates todos que aconteceram na USP, mas também em outras universidades, a respeito das questões de assédio sexual, né? Elas levaram... a gente a saber que, por exemplo, em determinados cursos, que são cursos muito tradicionais, você tem rituais de trote que envolvem o assédio, a violência, inclusive sexual. E isso fez com que esses cursos também tivessem que fazer essas discussões. Né? Então, eu acho que a gente está num momento em que ele é muito propício para que essas discussões sejam feitas. Apesar da gente ter tido todo aquele debate, né, no âmbito do legislativo, com a aprovação dos planos de ensino, né, os planos nacional, estaduais e municipais de educação, que falava em, aspas, ideologia de gênero, né, a gente tem cada vez mais necessidade de fazer esses debates dentro da universidade, porque ele é um debate demandado pelos nossos estudantes. E como esse termo ideologia de gênero, a gente ainda vê, né? Muito isso, né? Pois é. Muitos canais de comunicação. Eu só posso dizer uma coisa a respeito dele. Ele não nos diz respeito. Não. A universidade nunca produziu ideologia de gênero. A universidade produz conhecimento.
né? Produz conhecimento e conhecimento útil, né? Porque aí eu preciso dizer que o que a gente produziu aqui, eu vou falar do Pagu e a gente tem vários outros pesquisadores para além do Pagu produzindo nessa temática. O que a gente produziu aqui foi relevante para pensar a delegacia da mulher, para pensar a inserção da mulher no mercado de trabalho, para pensar tráfico sexual, para pensar mulheres na mídia, para pensar a violência contra a mulher, tanto no âmbito daqueles mais tradicionais, das relações conjugais, tradicionalmente pensados, né? Das relações conjugais, quanto essas questões novas que surgem. Feminicídio. O feminicídio, mas também a exposição de fotos, a exposição que surge a partir da internet. Então, assim, o que a gente produz aqui é conhecimento, e conhecimento útil para a produção dos direitos humanos, das mulheres e das pessoas LGBT, né? Tem nada a ver com ideologia. Muito bem. Pessoal, a gente vai encerrar o Café com Conversa, essa edição. Esse é um tipo de tema que a gente, na verdade, a gente passaria horas aqui, porque é muita informação, muita reflexão. Enfim, acho que foram várias referências citadas aqui de leitura, inclusive, para quem quiser se aprofundar mais. A Mara Moira é colunista, inclusive, de alguns veículos de comunicação, sempre escreve sobre essas temáticas. O Pagu é riquíssimo em relação a conteúdos acessíveis, com uma linguagem acessível a quem quiser saber mais, e não é da área. Tem cadernos Pagu, por favor. Não vamos terminar sem fazer a propaganda. A gente tem cadernos Pagu, publicação quadrimestral, de acesso aberto, está lá no Cielo, para quem quiser ler e entender mais sobre estudos de gênero, né? É uma publicação, ela é tida como muito qualificada pelos critérios científicos, e a gente publica muita coisa boa. Isso aí, a Mara está levantando o livro dela aqui, que eu já percebi também, né? Oh, quem quiser também, viu? O relato autobiográfico, né? O relato autobiográfico está como referência básica já diversas disciplinas do país inteiro, várias universidades, pós e na graduação. Então, ou seja, é um bom livro, viu? Eu escrevo bem. Muito bem, momento aqui, então, é de divulgação. E olha, o próximo Café com Conversa, a gente já tem, inclusive, a data, tá? Dia 9 de maio, a gente vai falar sobre epidemias, aqui mesmo, na casa do professor visitante, aqui no café, às 4h30 da tarde. E eu te espero, muito obrigada pela presença de vocês, muito obrigada pela presença do público aqui com as perguntas, e até a próxima edição. Música.